Olá, meu querido aluno, minha querida aluna, para uma super aula de língua portuguesa. Eu sou Wodner Ribeiro, professor de português, e é muito bom ter você com a gente aqui, porque aqui você sabe a gente constrói a aprovação. Quer construir sua aprovação? Então vem com a gente. Prof, o que, é que nós temos agora? Agora nós temos o seguinte: ó, é CNU, português, certo? Se você vai fazer essa prova, então você está no lugar certo. Beleza? A gente vai passar uma horinha. É, juntos aqui, né? Que bom que você tá aqui com a gente né? em pleno Carnaval, tá certo? Terça-feira. E é muito bom, né? Muito bom mesmo a gente parar né? para investir no nosso futuro. E no que depender da gente, né? conte conosco, porque com essa soma de forças, a gente vai gerar um resultado positivo. A gente aqui, você aí, gerando resultado, gerando aprovação. Beleza? Então vamos lá. Ó, tem material para você baixar, certo? Se você puder. Baixar o material é importante. E, acima de tudo, aí, né? Pega papel, pega caneta. Se você está em casa aí, ou casa de amigo, no sítio, na chácara, né? É, puder parar essa horinha e focar total aqui na nossa aula, vai ser muito importante, né? Desligar tudo, né? Clicar no módulo aula para a gente construir a aprovação. Beleza? E aí, né? A gente vai trabalhar o okay, quê? Morfologia, certo? Eu separei 12 questões de morfologia. Né? Não sei se a gente consegue resolver tudo em uma hora, mas eu sempre ponho questões a mais para você ter à sua disposição. E tendo dúvida, procura a gente. Tá lá no final a gente coloca nossas redes sociais, caso você queira entrar em contato, tá bom? Preparados? Vamos lá? Pega a sua aguinha também. Uma horinha passa muito rápido, tá bom? Eu fico muito feliz por compartilhar nesta manhã de terça-feira com você. Tá certo? Então vamos lá. Morfologia, banca Sesgran Rio, concurso nacional unificado. Aqui é para você gabaritar mesmo. Então, vamos para cima. Primeira questão: temos o seguinte, ó. No período composto, enquanto isso não acontece, as filas continuam se formando. A conjunção destacada estabelece entre as duas orações uma relação de. Olha só, isso aqui acontece bastante, cai bastante, tá? Deixa eu projetar aqui o slide, né? E a gente aparecer também. Quando você tem esse tipo de situação, o enquanto grifado, eu queria destacar o seguinte: anote aí, certo? O enquanto ou é tempo ou é proporção. Olha só que interessante, nós não temos aqui a opção de proporção, né? Nós temos a opção de tempo. Então, essa questão já ficou fácil, certo? Nós não temos a opção de proporção. Então, a resposta é tempo. Então anota aí, quando se trata de enquanto, conjunção, a conjunção enquanto ou sinaliza tempo ou proporção Prof o que é proporção proporção é o seguinte nós temos ações simultâneas temos ações concomitantes que acontecem ao mesmo tempo ok por exemplo à medida que vivemos amadurecemos aí você vai ter como conectivos modelo a medida que a proporção que ao passo que certo e o quanto mais mais quanto mais estudo mais preparado preparada me sinto ok então se o enquanto é tempo ou proporção, então, a gente vai ter aí como resposta letra E, certo? Esse consequência, não há ideia de consequência, ele transmite. Né? Geralmente, consequência eu tenho da seguinte forma: ó. É, vou, logo, logo você vai dizer assim, né? Estudei tanto que passei. Olha aí, estudei tanto que passei. Quando você tem as palavrinhas tal, tão, tanto e tamanho, anote aí, ó, quatro palavrinhas: tal, tão, tanto tamanho. O que da sequência indica consequência, ó. Estudei tanto que passei, certo? Geralmente é assim que a banca traz consequência. Concessão tem como conectivo modelo aí o embora, né? Embora, ainda que, mesmo que, por mais que, posto que, com quanto, malgrado, malgrado com ele, né? é que mais? Não obstante e ainda as locuções prepositivas, é, apesar de e a despeito de, certo? Depois você volta o vídeo e anota que é muito importante você fazer isso, tá? A minha ideia é que por meio dessas questões, você tenha né, um, um, uma segurança maior no que se refere ao assunto de morfologia para a banca Sesgran Rio, ok? Foco aí no CNU. Finalidade, você tem um para quê, certo? É a conjunção modelo, tá? E causa, temos o porquê que é a conjunção modelo. Aí, por que mais? Visto que, já que, uma vez que, por quanto, na medida em que. Não é a medida que, certa medida que é a proporção. É na medida em que. E o como iniciando frase. Por exemplo, como estudou, passou. Lembrando que o como só é conjunção causal quando inicia a frase. Tá? Porque daí ele gera uma relação de causa e consequência. Para haver causa, é preciso haver consequência. Só há consequência também se há causa. Ok? Se o como não inicia a frase, ele não é causal. Agora, todo como que inicia a frase é causa? Não. Tá? Você tem um como iniciando frase advérbio de modo. Por exemplo, como vai você? Como está aí o feriado de carnaval? Como vão os estudos? Ok? Então, vamos lá. Primeira questão, portanto, letra E. Questão 2. Temos aí um pequeno texto. A partir do qual a gente vai fazer a análise da questão. Vamos dar uma lida nesse texto? Aí a gente quer saber, ó, que o texto quer saber, né, o que o sim é. Ah, vamos lá. A palavra salário vem mesmo de sal. Você já ouviu falar que a palavra salário tem uma relação com a palavra sal? Então vamos lá. Lemos assim, ó, dois parágrafos. Vem, então, já respondeu, né? Vem sim. A explicação mais popular diz que os soldados da Roma antiga Recebiam um seu ordenado na forma de sal. Faz sentido. O dinheiro, como o conhecemos, surgiu no século VII a.C., na forma de disco de metal precioso, moedas, e só foi adotado em Roma 300 anos depois. Antes disso, o que fazia o papel de dinheiro eram itens não perecíveis e que tinham demanda garantida: quais são? Barras de cobre, fundamentais para a fabricação de armas. Sacas de grãos, pepitas de ouro, metal favorito para ostentar como enfeite, prata, o ouro de segunda divisão e, sim, o sal. Perceba que aqui nós temos uma enumeração. Né? Ó, barras de cobre, é, sacas de grãos, pepitas de ouro, prata e, sim, o sal. Então, considerando que nós temos aqui uma enumeração, a palavra sim adquire que sentido? Ó... Vamos lá. É sempre importante a gente considerar o contexto. Tá? Saber a gramática é importante? Com certeza. Não tenha dúvida disso. Né? Saber conceito do dicionário é importante? Sem dúvida. Tá? Agora, tudo isso é aplicado no texto. Né? Porque toda a gramática, todo o dicionário é, pode ser ressignificado no texto. Então, eu sempre preciso olhar né, o sentido que o texto deu àquela palavra. Ok? A ressignificação no contexto. Ok? Então vamos lá, aqui nós temos o seguinte: a palavra capaz de substituir o elemento em destaque no trecho, e sim o sal, sem alteração de sentido é ó, oh, mesmo e até teria o mesmo sentido. Que esse mesmo e até dá a ideia de inclusive, né? E mesmo sal, inclusive o sal, e até o sal, inclusive o sal. Então, letra A e B, é, de certo modo, têm o mesmo sentido aqui e logo, né, logo poderia ser tempo ou igual a portanto. Né? Logo eu digo assim, ó, volte logo, aí é tempo. É, Descartes dizia, né? Penso, logo existo. Esse logo igual a portanto, penso, portanto, existo. Então não é a ideia de portanto, né? É, até porque portanto já tem aqui, ó. Então, ó, a e b estão na mesma ideia de inclusão, c e E estão na mesma ideia de conclusão. Então a gente vai marcar a letra D. Observe que esse claro né, é, é, é porque já sabemos do que se trata. Né? Olha aí, então ele vai enumerando. Ele já falou que a palavra salário vem de sal. Aí ele vai dizer o seguinte: ó, é, antes disso, que fazia o papel de dinheiro eram itens não perecíveis e que tinham demanda garantida: barra de cobre, saca de grãos, pepita de ouro, prata e, claro, o sal. Claro por quê? Porque já havia sido mencionado já era do conhecimento e claro e não podendo esquecer certo e como já vimos o sal ok então é a palavra claro aí é, é substituível por sim sim é substituível por claro porque já se trata de algo que já foi mencionado que já é conhecido né? até porque o texto gira em torno é, disso aí ok claro o sal ok portanto Questão 2, letra D de, de dado. Questão 3, temos o seguinte: vamos lá. No texto 1, um, em abre aspas, é. Um controle eletrônico de portão tem uma única função e pode ser usado por anos e anos sem alterações ou troca. Já um celular tem maior taxa de obsolescência e pode ter de ser substituído em um ano ou dois. A palavra já apresenta o sentido de. Olha é só, quando se trata né, de morfologia, é sempre importante olhar o contexto. Ok? Então, já lá no dicionário, já na gramática, é o que É um advérbio de, de tempo. Tá certo? Agora, se eu repito, criando uma relação de alternância, aí eu tenho uma conjunção alternativa. A criança já ri, já chora. Né? Alternância ou exclusão, quando eu repito, isso acontece com hora a hora, quer, quer, seja, seja, já, já. Agora, esse já aqui seria tempo, seria alternância, alternância, nem tem aqui opção, né? Que para ser alternância teria que vir repetido, né? É, seria exclusão? Não, exclusão seria, é, exceto. Eu digo o seguinte, ó, todos foram à praia, exceto eu, né? Exclusão. Tá? seria oposição, tá? oposição se o conectivo é igual a mas, dá para dizer que se já é igual a mas, ó, ó, um controle eletrônico de portão tem uma única função e pode ser usado por anos e anos sem alterações ou troca. Já um celular, né, por outro lado, né, pode ser igual a mas ou por outro lado, tá certo? Porque oposição tem como conjunção modelo o mas, né? mas, porém, todavia, contudo, entretanto, no entanto, se não, obstante e igual a mas. agora esse já oposição pode ser igual a mas ou se não couber o um mas ali é, seis por meia dúzia trocando um pelo outro, né? você pode trocar por, por outro lado para testar por outro lado, ó, ele trabalha muito. já o irmão, ó, ele trabalha muito. já o irmão não, mas o irmão não, né? aqui na frase que eu citei, coube o mas. Aqui talvez caiba por outro lado, né? um controle eletrônico de portão tem uma única função e pode ser usado por anos e anos sem alterações ou troca. Por outro lado, um celular tem maior é. Então, você troca o já para saber se é oposição por mas ou pode substituí-lo pelo termo por outro lado. E aqui dá certo. Então, resposta letra C. Intensidade geralmente você tem o o bastante, o muito, o quase, ó, oh, quase a intensidade já caiu em prova e muita gente teve dúvida, certo? Quase a intensidade, ok? Muito e bastante, tá bom? Então vamos lá. É, conformidade. Aqui nós temos quatro conectivos de conformidade, certo? Como, conforme, segundo consoante. Como, conforme, segundo consoante. Estudo como você pediu. Estudo conforme segundo você pediu, ok? Portanto, a gente vai marcar aqui letra C de oposição, ok? Como é que estamos aí? Tudo bem? Né? Resolvemos três questões de 12 que tem aí do seu material, certo? É, espero que a gente consiga aí, né, acertar conscientemente pelo menos umas 10, pode ser? Vamos colocar essa meta aí de 10 questões. Vamos lá. E naquilo que a gente, porventura, errar. Né? entendendo, a gente vai ter um ganho gigantesco. importante é entender para você produzir bem na sua prova e conseguir a pontuação necessária para avançar no concurso. Ok? Então vamos lá. Né? Questão 4, é, temos aqui o conectivo I para analisar. Vamos lá, então. É, questão 4, né? É, aqui foi a nossa questão 3, questão 4. Vamos gabaritar. Temos assim, ó. No texto 1, no trecho, abre aspas, é hora de abrir-se profundamente para uma pessoa que não está ali para condenar ou absorver. absolver, né? Absorver é inocentar. E sim, é, para estimular que você escute atentamente a si mesmo e assim consiga exorcizar seus fantasmas e viver de forma mais desestressada, fecha aspas. As conjunções destacadas introduzem respectivamente, é bom você sempre olhar esse respectivamente, tá? Respectivamente é na ordem que aparece, isso é muito importante. Orações com o valor semântico de. Geralmente, quando a gente pensa no conectivo I, a gente pensa em quê? Qual é a ideia que ele traduz, a ideia primeira? É a ideia de adição. Ok, mas pode ser que o I também não seja adição. Observe, ó. Geralmente, quando nós temos o i sim tá? ou e não, geralmente esse i tem valor de oposição. Certo? E sim e não, geralmente tem valor de oposição. Ok? Vamos ver se é o caso aqui. Ó. É a hora de abrir-se profundamente para uma pessoa que não está ali para condenar ou absolver. E sim, mas sim para estimular. Ok? Então aqui ó, nós temos o i com valor de mas. Onde é que nós temos aqui oposição no primeiro caso? Somente na letra C. Então, na letra C aqui, nós já temos a nossa resposta. Né? Conclusão é se o I tem valor de por isso. Tá? Isso pode. O I pode ter valor de por isso? Pode. Certo? O I pode ser conclusivo. Tá? E detalhe: quando o I é conclusivo aqui na banca César Rio, a banca pode trazer também como consequência. Então anota aí, ó, conclusão também pode ser igual a consequência. A banca traz isso com alguma frequência, com relativa frequência. Outra coisa hein, também que eu queria que você anotasse, explicação igual a justificativa. Explicação igual a justificativa, certo? Por quê? Explicativo, né? Explicação ou justificativa. A banca pode trazer assim, certo? Aí concessão só se o i tivesse valor de ir embora, e o i não tem esse valor de ir embora, certo? Como o i não tem valor de ir embora, então a gente nem, nem pensa aí na parte de concessão, tá? Explicação, né? É o conectivo que é igual a que, porque e pois, né? Em tese, nós temos aí na gramática três conectivos de explicação. São as conjunções coordenativas explicativas, né, que ligam orações Ordenadas, orações independentes. Né? Independentes que não exercem nenhuma função em relação a outro termo, função de sujeito, de complemento, de adjunto, enfim, certo? O que, porque e o pois. E causa é, porque já que, visto que, uma vez que. Tá? E a adição, aqui sim, né? que é o sentido é, primeiro dele. Aqui é ele está somando, aqui ele cria uma relação de oposição, certo? Aquele tem valor de massa, aquele tem valor de adição. Questão 4, portanto, letra C. Aí, aquilo que eu havia mencionado há pouco. Ó. Marisa saiu de casa atrasada e perdeu o ônibus. As duas orações do período estão unidas pela palavra I, né? Conectivo I. Em alguns lugares chamam E ou E, tá certo? Então vamos lá. Que além de indicar adição, ó além de indicar adição, introduz ideia de que, certo? Introduz ideia de ó, oposição, esse i é igual a mais, Marisa saiu de casa atrasada, mas perdeu o ônibus, não. Né? Isso aqui está mais para quê? Para uma conclusão. Só que não tem aqui conclusão. Aí eu disse a você o que? Né? Na banca Cesgranrio. Rio. Quando o I é conclusivo, pode aparecer também como como o quê? Como consequência. Então, resposta aí, letra C. Esse I, tá? no caso, é igual a por isso. Você pode é, substituir esse I por por isso. Então, anote aí. I igual a por isso tá? é um conectivo de conclusão. Tá? E sendo conectivo de conclusão, ele é igual a Consequência, certo? Ok? Então, é, não é oposição, não tem valor de mas, tá? não é condição, né? Para ser condição, teria que ser substituível pelo se, certo? Se. Também, quando, quando um termo é condição, ele pode ser igual a caso, né? O se é a conjunção modelo para todas as condicionais, agora pode ser o caso. Contanto que desde que certo é sem que, por exemplo, é contanto que estude passará desde que estude passará caso estude passará sem que estude não passará se estudar passará ok e o i não tem aqui valor de condição né comparação também não comparação é, seria igual a como né ainda somos como os nossos pais lembra aí Belchior, na voz de Belchior e na voz também de Elis Regina, ainda somos os mesmos e vivemos como nossos pais. Aí nós temos comparação. E união? União seria adição. Né? Porque quando está unindo, está é, adicionando, somando. Ok? Então essa união seria valor de adição. Aí, ele é adição? É. Só que a questão diz assim, ó, além de indicar adição. Certo? Além de. Então ele, ele indica. Adição, certo? Então, além de indicar adição, ele introduz ideia de consequência. Tá? Então, é só você fazer o seguinte: troca o i por por isso. Então, se você não sabia dessa informação, aí você já anota aí, certo? I igual a por isso é conclusivo ou consequência, tá? E essa foi a nossa questão 5, 5 de 12. Eu acredito que Vai dar tempo aí a gente resolver todas, tá certo? Vamos lá, é, futuro aprovado, futuro aprovada. Olha só, aí nós temos a palavra mais, né? Sem o um contexto, né? muita gente já entende assim, mais é intensidade, certo? Mais pode ser intensidade, pode ser muita coisa também. Então prepara papel, prepara caneta que a gente vai anotar aí, certo? O que aqui o mais pode ser? Primeiramente, vamos ler o texto, né? Porque aqui nós temos um texto que embasa a análise. Lemos assim: No mundo sem geladeiras, o cloreto de sódio era o que garantia a preservação da carne. A demanda por ele, então, tendia ao infinito. Ter barra de sal em casa funcionava como poupança. Você poderia trocá-las pelo que quisesse, a qualquer momento. As moedas, bem mais portáteis, Acabariam se tornando o grande meio universal de troca, seja em Roma, seja em qualquer outro lugar. Mas a palavra salário segue viva, como um fóssil etimológico. Ok, temos assim: ó. a palavra destacada em bem mais portáteis traz para o trecho uma ideia de. Vamos lá: pega papel, pega caneta e vá anotando aí, tá bom? Ó, adição: o i pode ser adição? Pode. Né? quando Melhor, o mais pode ser a adição? Pode. Quando? Quando é que o mais é a adição? Quando é igual a i. Por exemplo, o pai mais o filho fizeram isso. O pai mais o filho construíram a cerca. Agora, um detalhe importante sobre o mais é que ele não é usado para a companhia. Por exemplo, ó, eu vou mais tu, bora mais eu, bora mais nós. Não pode. Tá? Então, o mais não pode ser usado como companhia, mas pode ter o valor de i. Aí, nesse caso, ele está somando, ele é aditivo, tá? O mais pode ser adversidade Não. Certo o que pode ser adversidade é o mas. Mas igual a porém, ok? Ó, ela deitou, mas não conseguiu dormir, ok? Ele é, estudou, mas não, é, mas não conseguiu aprender. Então, mas é oposição, certo? Pode ser comparação? Depende se o texto criar as condições para isso. Tá? Observe aqui ó, que nós temos assim, ó, as moedas bem mais portáteis, bem mais portáteis do que o quê? No mundo sem geladeiras, o cloreto de sódio era o que garantia a preservação da carne. A demanda por ele, então, tendia ao infinito. Ter barra de sal, olha só, barra de sal. Tá? Em casa funcionava como poupança você poderia trocá-las, trocá-las o quê? barra de sal, pelo que quisesse a qualquer momento. As moedas, bem mais portáteis, bem mais portáteis do que o quê? Do que as barras de sal. Então esse mais dá a ideia de comparação, certo? Perfeito. Em geral, a gente não encontra na gramática esse mais com a ideia de comparação. Mas aqui nós temos o mais com a ideia de comparação certo? Em geral a gente vê o que o que é mais popular é o mais como intensidade, É O conceito primeiro assim que muitas vezes a gente tem, só que o mais pode ser comparação, sim, ok? Pode ser comparação. Então, ó, bem mais portáteis que as barras de sal. É isso que a gente tem aqui, ok? A extensão seria uma ideia de contiguidade, de complementaridade, né? Soma seria adição. Então, se a gente marcasse aqui letra E, teria que marcar letra A também. Então, saber que soma é adição já nos faz aí eliminar letras A e letra E. Ok? E o mais é que é a diversidade. Agora, esse mais pode ser muito mais coisa. Tá? Anote aí, por gentileza: mais pode ser tempo geralmente é associado à palavra nunca. Ó, nunca mais fui à praia tempo. Nunca mais viajei para o exterior, tempo. Nunca mais nos vimos, tempo. Ok? Então esse mais é, também pode dar ideia de tempo, mas pode ser quantidade associada a substantivo, quantidade. Por exemplo, ó, chegaram mais alunos, por isso precisamos de mais cadeiras. Ó, mais alunos, mais cadeiras. Qual é a ideia aí? De quantidade. Não é intensidade. Mais, mais substantivo. Nunca é intensidade. Então, anota aí, ó. Mais, tá? A palavra mais. Mais, sinalzinho de mais aqui, tá? Substantivo, nunca é intensidade, tá? Agora, mais, mais substantivo. Pode ser também qualidade. Por exemplo, ó. Quero passar nesse concurso para ter mais é, tempo, certo? Ter mais vida, ter mais tranquilidade, mais paz. Okay? Então, a gente está lidando o que? esse mais com a ideia de qualidade. Então já vimos o mais como é, adição, como comparação, como tempo, quantidade, qualidade. Olha só, quanta coisa aí? né? Quantos sentidos encerra esse mais? Ainda tem o mais intensidade, que é o mais popular,? Né? É quando ele acompanha verbo. Por exemplo, preciso estudar mais". Estudar é verbo. Então, esse mais, ele está mudando o sentido do verbo. Ele é um advérbio de intensidade. Ou, né, ele pode acompanhar adjetivo. Por exemplo, eu digo assim: você está é mais, mais inteligente. Você está mais dedicado. Tá? Então, mais acompanhando adjetivo, também é advérbio de intensidade. Ou, mais acompanhando o próprio advérbio: tá? ele está morando mais longe. Ó. Está morando mais perto, mais longe, mais perto. OK? Então, mais só é intensidade, modificando o verbo, adjetivo e o próprio advérbio. OK? Acompanhando o substantivo, ele é qualidade ou quantidade. Com o nunca, ele é tempo. Igual a aí, adição. E nesse contexto aqui, ele é comparação. Então, a gente sempre precisa olhar o contexto, tá? E se a gente se limita né, achando que o mais é só intensidade, a gente perde uma questão fácil, ok? Então, mais pode ser intensidade, sim. Pode ser, mas é um dos valores dele, né? É um dos seus aspectos semânticos. E lembrando, o mais com i nunca pode ser companhia. Mas eu, mas tu, mais nós, não. Tá certo? Belezinha? Então, essa foi a nossa questão 6 de 12, né? Que eu separei aqui para a gente... Resolver, tá? E aí, turma boa. Como é que estamos, né? Sei que muita gente aí está com o coração no ritmo da percussão. Né? Estamos em plena terça-feira de carnaval, né? Manhã de terça-feira. Eu fico muito feliz em ter você com a gente aqui, né? Você separou esse tempo para estudar, para investir na sua aprovação, quer investir no seu futuro? Ah, isso é muito bom, né? Aqui você sabe a gente constrói a aprovação. Então, continua com a gente, certo? Alfa com na veia. Ó oh, e a questão 7, nós temos um texto para analisar. Essa questão é muito interessante, tem muita coisa boa para a gente comentar aqui, certo? Então se você não estava com papel e caneta aí, já pega papel e caneta que vai ter muita coisa aí para a gente anotar, beleza? Vamos lá, vamos ler o texto primeiro, tá? Temos assim, ó. Depois a gente vai trabalhar os pronomes demonstrativos. Eu queria destacar aí algumas situações. Ouvi a música pelo piano de mamãe quando era um menino. Supunha-me o netinho que levava o avô pela mão até o seu bloco de carnaval. Hoje, sendo um avô feliz e orgulhoso de cinco lindas moças e três belos rapazes, tenho nada mais, nada menos do que mãos dispostas a amorosamente me conduzirem ao meu bloco que passa todo ano pela minha calçada. Olha aí, terça-feira de Carnaval, questão falando sobre Carnaval. Leitor querido, se você tiver alguma recordação dessa música, ouça! Se você não souber manipular algum aparelho eletrônico, seu netinho ajuda! E ouvindo a simplicidade dessa tocante canção, você vai ler esta crônica como eu a escrevo: com os olhos molhados dos antigos Carnavais. Olha aí! Então vamos lá, vamos ver o que a questão está pedindo. É uma questão é, mediana, talvez mais extensa, talvez mais cansativa do que difícil, tá certo? A gente estava acostumado ali com questões bem mais curtinhas, né? Vamos lá, ó. No, te... no último parágrafo do texto 1, o último parágrafo é o segundo. É, o autor empregou os demonstrativos ou pronomes demonstrativos essa, dessa música e dessa tocante canção. E esta, né, no trecho, esta crônica, considerando-se as regras da norma padrão, tais instruções estão adequadas à norma, porque observe ó, que aqui ele fala de uma música né, que ele ouvia quando era um menino. Aí depois ele diz assim: Leitor querido, se você tiver alguma recomendação dessa música, esse essa está sendo usado em referência àquilo que já foi dito. Tá? E esse esta, aqui já é outra situação. Ó. É esta crônica. O que é esta crônica? Ele está produzindo a crônica. Ele está escrevendo a crônica. Então, a crônica está perto dele. É como se eu dissesse assim: ó, este controle, certo? Remoto. Tá? Este celular. Ok? Então, vamos lá. Quando se trata de pronome demonstrativo, nós temos algumas situações. Primeiramente, vamos fazer uma lista aqui de pronomes demonstrativos, tá? Anote aí, põe assim: ó, pronomes demonstrativos. Existem vários. Eu vou citar aqui aqueles que mais interessam ou podem interessar a sua prova. Tá? São os pronomes de primeira pessoa, segunda pessoa e terceira pessoa, ok? Vou lhe dar três situações. Então, se eu estiver falando mais rápido do que você escreve, aí depois você volta o vídeo, pausa, tá bom? E anota. Mas é muito importante que você registre o que eu vou passar aqui. Olha só, você vai fazer a prova do CNU, né? A banca cobrou. Mas não é uma questão difícil, mas é uma questão que muita gente vai achar um pouquinho complexa, embora não seja. Ok? Então, depois das informações que eu lhe der aqui, você vai perceber que a questão vai ficar muito mais fácil, tá bom? Então, vamos lá. Primeiramente, quais são os pronomes demonstrativos que a gente precisa dominar bem? Primeira pessoa, esta. Estas, este, estes, isto, ok? São os que têm o um T. Segunda pessoa são os que tem o um SS. Essa, essas, esse, esses, isso. Ok? Terceira pessoa, aquela, aquelas, aquele, aqueles e aquilo. Aí nós temos algumas situações. Depois você volta aí, tá? Temos algumas situações. Em relação a tempo, primeiramente, tá? aqui nós não temos relação temporal. A questão não trouxe, o texto não trouxe relação temporal. Mas quando nós temos relações temporais, é importante observar o seguinte: ó. quando se trata de tempo presente, tá? tempo presente é, eu vou usar a primeira pessoa. Para tempo presente, eu uso a primeira pessoa. Então, eu digo esta aula, esta terça-feira. Este dia 13 de fevereiro, este mês de fevereiro, este ano de 2024, certo? Tempo presente sempre primeira pessoa. Passado próximo, aí eu vou usar a segunda pessoa. Aí eu digo nessa segunda, nesse final de semana, nesse mês de janeiro, passado próximo. Futuro, segunda pessoa, tá? Amanhã é quarta, né? Então eu digo assim nessa quarta. OK? Nessa quarta-feira de cinzas, próximo final de semana, nesse final de semana, OK? Se for um passado distante, bem distante, aí para marcar esse passado distante, eu vou usar a terceira pessoa. Naquela época, naquele ano, tá? No século oitavo, naquele ano, naquela época, naquele século, OK? Então, nós não temos aqui relações temporais. Agora, esse esta aqui, ó, a aqui esta crônica esse esta foi usado para uma relação e esse esta foi usado para uma relação espacial Então a gente vai ter o seguinte é, eu estou falando de algo que está próximo do emissor Emissor é quem fala para tudo que está próximo do emissor eu vou usar a primeira pessoa então eu digo este celular esta caneta este controle certo Ó, esta folha ok para tudo que está próximo do Emissor, certo? Então, como a crônica está com ele, então ele diz esta crônica, né? Porque a crônica está com ele, ele ainda está produzindo a crônica, certo? Ok? E aí, né? Para aquilo que está próximo da pessoa com quem eu falo. Então, para aquilo que está próximo do receptor, a pessoa com quem eu falo, eu vou usar segunda pessoa. Então, ó, essa tua caneta. Tá? Para a caneta que está perto de você. Ele me, empresta essa, me empresta essa tua lapiseira. Está perto de você. Agora, para aquilo que está longe de emissor de receptor, das pessoas que falam, aí a gente vai usar a terceira pessoa. Ei, está vindo aquele rapaz ali? Está vendo aquele senhor ali? Olha aquele avião ali. Tá? E aqui, ó, né? então aqui nós temos, portanto, uma relação espacial. Esse este foi usado em referência a algo que está perto de quem fala. Tá? agora quando ele diz dessa música ele está fazendo referência àquilo que já foi dito àquilo que já é do conhecimento do leitor do interlocutor do ouvinte então sempre que eu estou me referindo a algo que já foi dito né é, ou seja eu tenho um pronome anafórico esse pronome anafórico se refere ao que já foi dito então eu vou usar o pronome de segunda pessoa esse essa isso Certo? Esse, essa é isso. Aí, nesse caso, estou me referindo àquilo que já foi dito. Ó, guarde esse conselho que eu dei. Esse por quê? Que já foi dado, já foi dito. Ó, escute bem isso. Melhor, você escutou bem isso que eu acabei de dizer? Isso por quê? Porque já foi dito. Então, quando ele diz essa música, ele está falando de quê? Está falando de uma música que ele já mencionou. Uma música que ele já citou. Tá? Quando você usa uma redação, por exemplo, é diante disso, com isso, com base nisso, nessa perspectiva, dessa maneira, desse modo, por que você usou o pronome de segunda pessoa? Porque você está fazendo referência àquilo que já foi dito, tá certo? Agora, para aquilo que ainda vai ser dito, aí eu vou usar o pronome de primeira pessoa. Ó, Escute este conselho que eu vou dar. Este. Por quê? Que eu ainda vou dizer. Ó, escute bem isto que eu vou falar. Isto por quê? Porque eu ainda vou dizer. Tá certo? E um terceiro caso, então, ó essa para aquilo que já foi dito. Tá? E um terceiro caso é, seria o seguinte: não, quarto caso, né? já vimos tempo, espaço e essa situação aqui, né? que são relações referenciais. Um quarto caso é quando você tem elementos distribuídos no texto. Por exemplo, Drummond e Machado de Assis. São grandes nomes da língua portuguesa. Drummond e Machado de Assis. Se eu quero me referir agora a Machado de Assis, que é o termo mais próximo, eu uso este. Este. Se eu quero me referir a Drummond, que é o termo mais distante, eu uso aquele. Ok? Então, nós temos aí, ó, é, no que se refere a tempo, o emprego desses pronomes. No que se refere a espaço. E aqui, relações referenciais. Esse e essa tem a ver com relações referenciais. Porque esse termo é anafórico. Ó. Anafórico significa o quê? Significa que ele se refere a um termo que vem antes. Ok? Anafórico se refere a um termo que vem antes. Catafórico se refere a um termo que vem depois. A banca não usou esses termos, né? É só para relembrar que você pode precisar em outra questão. Anafórico é quando um termo se refere ao que vem antes. Catafórico é quando um termo se refere ao que vem depois é o caso do este, esta, isto, catafóricos. Esse, essa, isso, anafóricos, OK? E quando eu tenho elementos distribuídos no texto, o este retoma o mais próximo, aquele o mais distante. Repito. Drummond e Machado de Assis são grandes nomes da literatura. este Machado de Assis na prosa e aquele Drummond na poesia. Certo? Então, diante dessa explanação, a gente vai marcar que alternativa como resposta correta, ó, letra B de bola. Aqui na letra B de bola nós temos o seguinte, essa tem vínculo com algo mencionado anteriormente no texto da música, né, que ele citou aí no primeiro parágrafo, certo? E o esta tem vínculo com o texto em si, porque o texto ele ainda está fazendo, o texto ainda está com ele, o texto está perto dele. Então é uma relação espacial. Aqui é uma relação referencial, né, anafórica. E aqui é uma relação espacial, porque ele está falando de algo que está perto dele. Ok? Ok, vamos avançar? Temos aí uma questão 8, ó, questão sobre verbo. Deixa eu ver a próxima aqui. Né? Vamos avançar muito não, senão a gente vê a resposta aí. Agora olha só, questão 8, verbo, Tá? É, que forma verbal está empregada no mesmo tempo e modo que podemos? Podemos é o verbo poder, certo? Quando se fala em modo verbal, né, é, que tem tempo, a gente tem o modo indicativo e o subjuntivo. O imperativo não tem tempo, né? O imperativo é apenas afirmativo ou negativo, é isso? É, então nós temos aqui o modo indicativo, ok? Podemos é o modo indicativo. Indicativo é o um modo verbal que expressa certeza. E o tempo? Vamos lá. Presente no indicativo. Eu posso, tu podes, ele pode. Né? Pretérito perfeito. Eu pude, tu pudeste, ele pôde. Nós PUDEMOS, vós pudestes, eles puderam. Então, PUDEMOS é pretérito perfeito. Prof, o que é o pretérito perfeito? Pretérito perfeito é uma ação concluída, acabada, em relação ao momento da fala. Certo? Ação concluída, acabada. Logo, logo, você vai dizer assim, passei. Olha que maravilha, né? É, estudei é, e passei. Ok? Então, pretérito perfeito é uma ação concluída, acabada. O pretérito imperfeito é uma ação que, anterior à fala, ainda pode ter continuidade depois da fala. Por exemplo, um amigo meu trabalhava nessa loja. Trabalhava, pode ainda trabalhar, certo? O pretérito imperfeito também indica e sinaliza uma ação que teve seu curso prolongado. Né? Uma ação que não foi pontual, estanque, momentânea, mas que teve continuidade. Ou seja, o pretérito imperfeito expressa uma ação contínua. Certo? Você vai falar assim logo, logo: eu estudava muito, né? Estudava muito, dedicava muitas horas de estudo, tá? é, muito, dedicava muitas horas ao estudo. Ou seja, o que é isso? É uma ação que se prolonga. Okay? E o pretérito mais perfeito representa uma ação bem antiga, bem remota. Né? Por exemplo, o aluno comentou que passara no concurso. O aluno comentou que passara no concurso. Então, passara é anterior a comentar. Eu tenho uma ação no passado e outra que é mais passado ainda. Aí nós temos o futuro do presente, né, que é uma ação posterior à fala. Por exemplo, passarei. Futuro do pretérito, que expressa uma hipótese, passaria. Ah, tudo isso no modo indicativo. Ok? Vamos identificar aqui agora o pretérito perfeito. Forem. isso aqui, anote aí, tá? É futuro do subjuntivo. Quando eu for, quando tu fores, quando ele for, quando nós formos, quando vós fordes, quando eles ou elas forem. Então, isso aqui é futuro do subjuntivo. A ah, cresceu. Eu cresci, tu cresceste, ele cresceu. Pretérito perfeito do indicativo. Está aí a nossa resposta. Letra C. Será. Eu serei, tu serás, ele será. Futuro do presente do verbo ser, ok? É, deixe, que eu deixe, que tu deixes, que ele deixe, que nós deixemos, que vós deixeis, que eles deixem. Isso aqui é presente do subjuntivo, presente do subjuntivo. E aí indicam, né? Presente do indicativo. Eu indico, tu indicas, ele indica. Nós indicamos, vós indicais, eles ou elas indicam. Presente do indicativo. Certo? Então tá aí. Anote isso aí, porque sem dúvida vai fazer diferença. Sem dúvida, vai ser importante. Tá bom? Então, ó, repetindo: letra A, futuro do subjuntivo, pode botar o quando antes, né? quando eles forem, pode colocar o se também, se eles forem, é futuro do presente, presente do subjuntivo e presente do indicativo. Certo? Então, podemos, pretérito perfeito, cresceu, pretérito perfeito. Mas aqui está na primeira pessoa do plural e aqui está na terceira pessoa do singular. Não faz diferença. A banca não pediu a pessoa, tá? Pediu apenas o tempo e o modo. Ok? Então, pretérito perfeito do modo indicativo. Certo? Então, questão 8, letra B de bola. Né? Questão 9 temos aí verbo também vamos dar uma olhadinha é, o distanciamento do autor em relação à história narrada para destacar um ponto de vista seu sobre a temática em foco é marcada pelo uso do verbo ser no período abre aspas é um exercício estranho esse de começar a remoçar um corpo na imaginação injetar movimento e desejo nos seus músculos acelerando nele de novo a avareza de viver cada instante. Caso o enunciador queira conferir ao trecho um caráter de possibilidade, a reescritura adequada à norma padrão e ao contexto empregará o verbo ser da seguinte forma: olha só, caso queira conferir ao trecho um caráter de possibilidade. Esse caráter de possibilidade a gente vai ter de duas formas. Tá? Ou o verbo no modo subjuntivo ou no futuro do pretérito. Porque o modo indicativo expressa certeza. Tá? O futuro do subjuntivo expressa hipótese. E o imperativo expressa ordem. Tá? Mas também pode ser pedido, súplica, conselho, desejo. Tá? Então, né, ó, o que é futuro do subjuntivo aqui? Fosse. Ó, todo verbo que tem a desinência SSE está no pretérito imperfeito do subjuntivo, certo? Todo verbo que tem a desinência SSE está no pretérito imperfeito do subjuntivo. Só que, ó, cabe aqui, ó, fosse um exercício estranho este começar a remoçar um corpo na imaginação, ejetar um movimento e no desejo nos seus músculos, acelerando de novo a avareza de viver cada instante. Aqui não caberia se fosse, tá? Mas caberia o seria. O que é o seria? Futuro do pretérito. Ó, oh, anote aí, tá? Voltando aqui para a letra A. Todo verbo que tem a desinência SSE está no pretérito imperfeito do subjuntivo. Todo verbo que tem a desinência RIA, RIA está no futuro do pretérito. E o futuro do pretérito do indicativo expressa possibilidade. Por exemplo, teria ele dito isso? É uma dúvida, uma hipótese, uma possibilidade. Dúvida, hipótese, poss possibilidade. É, se eu ganhasse na Mega Sena, ajudaria minha família. Isso é uma hipótese, uma possibilidade. Se eu tivesse carro, te daria uma carona. Isso é uma hipótese, uma possibilidade. Ok? Então, é, essa possibilidade ou vai ser com o subjuntivo, mas não cabe aqui o fosse, ou com o futuro do pretérito. Mesmo o modo indicativo, expressando certeza, o futuro do pretérito expressa hipótese, dúvida e possibilidade. Aqui caberia certamente, ó, seria um exercício estranho. E não fosse um exercício estranho, nem, A frase nem, nem tem sentido. Se a gente usar aqui é um imperfeito do subjuntivo, que seria a letra A. Então a gente vai usar aqui, né, essa ideia de hipótese com o seria, tá? Futuro do pretérito, seria. Ok? Foi é o pretérito perfeito. Pretérito perfeito não é hipótese, mas um fato concluído, ó, passado anterior à fala. Era não é hipótese, é pretérito. Só passado não é hipótese, tá? Porque se é passado, é, possivelmente aconteceu. C, D e E passado, respectivamente. Pretérito perfeito, pretérito imperfeito e pretérito mais que Perfeito. Certo? Então, a resposta aí, questão 9, letra B de bola. Lembrando que o futuro do pretérito também expressa hipótese. Questão 10, muito boa essa questão. Temos assim: ó. vamos lá. Faz o plural como palavra-chave com dupla possibilidade de flexão o composto. Olha só, a questão já disse que a palavra-chave tem dupla possibilidade de flexão. Aqui nós temos substantivo e substantivo, né? a palavra-chave. A Quando você tem dois substantivos no substantivo composto, flexiona os dois elementos. Agora, se um deles expressa finalidade ou função, aí a gente pode ter o seguinte: palavras-chave ou palavras-chave, somente o primeiro no plural. É o caso de bananas maçãs ou bananas maçã. Navios, escolas ou navios, escola. Então, se um substantivo indica finalidade ou função, né, os dois podem ir para o plural ou somente o primeiro. Então, a questão quer saber onde acontece a mesma situação: tá, de os dois irem para o plural ou só o primeiro. Lugar comum, plural, lugares comuns. Substantivo e adjetivo variam os dois elementos. Tá. No substantivo composto, anote aí. Variam os dois elementos quando você tem substantivo, adjetivo e numeral. Quando você tem substantivo, adjetivo e numeral, parem os dois elementos. Tá? Hoje é terça-feira, né? Terça, numeral. Feira, substantivo. Terças, feiras. Tá? Lugar comum: substantivo e adjetivo. Parem os dois. Lugares comuns. Já não é resposta. Guarda-roupa: guardar é verbo. Quando você tem verbo no substantivo composto, verbo mais substantivo, o verbo não varia. Os guarda roupas. Tá? Varia somente o substantivo. Os guarda roupas. Ok? Aço, substantivo. A liga, substantivo. Aço com função de ligar. Aços ligas ou aços liga. Então, mesmo esqueminha aqui. Ó, variam os dois ou somente o primeiro. Porque um dos elementos indica finalidade ou função, ok? Finalidade ou função. Amor perfeito. Amores perfeitos. Tá? Quando você tem substantivo e adjetivo, variam os dois elementos, a letra A e a letra D, certo? Na letra A e na letra D, nós temos substantivo e adjetivo. Variam os dois elementos, ok? E aí nós temos aqui, ó, abaixo assinado. Abaixo é advérbio, não varia. Num substantivo composto, o advérbio não varia, certo? Por exemplo, bota fora, né? Qual é o plural de bota fora? É os bota fora, ok? Os bota fora, certo? Porque bota é verbo, não varia, né? A gente já viu. E fora é advérbio. E aqui, ó, assinado é adjetivo. Adjetivo varia no substantivo composto. Então, os abaixo assinados. Então, com base nessa questão, a gente conclui o seguinte, né? Quando eu tenho um substantivo composto, né, palavras que vão flexionar substantivo, adjetivo e numeral. Palavras que não vão flexionar verbo e advérbio. E aí, a questão quer saber mais do que isso, né? Quando eu tenho dois substantivos e um deles indica finalidade ou função, Finalidade ou função, então os dois vão para o plural ou somente o primeiro. Palavras-chave, palavras-chave. Aços ligas, aços liga. Ok? Então, muito bom ficar atento a esse tipo de questão, que eu acho que é parecida com essa aqui, ó. Questão 11. A formação do plural da palavra cartão postal é a mesma que ocorre em então, aqui nós temos cartões postais, né? substantivo e adjetivo. Os dois elementos flexionam, os dois elementos variam, substantivo e adjetivo. Letra A abaixo é advérbio, ó. já vimos aqui. Perceba que todas essas questões são da banca César Ela repetiu ó, abaixo, certo? Então, os abaixo assinados, alto é advérbio, não varia, falante é adjetivo. Os alto-falantes, os abaixo-assinados, os alto-falantes. Porta é verbo, né? Por, verbo não varia, né? Então, os porta-vozes, tá? Os porta-vozes, ok? É, Cavalo-vapor. Né? Aqui nós temos substantivo e substantivo. Cavalos-vapores ou cavalos-vapor. Né? Então, um deles indica finalidade ou função. Agora, a resposta correta letra é guarda civil. Nós temos substantivo e adjetivo. Como aqui, ó, substantivo e adjetivo. Aqui são dois substantivos, ó, cavalo e vapor. O cavalo, o vapor. A questão que é um plural da mesma forma que esse aqui. Tá? Os guardas civis. Substantivo e adjetivo. Então, assim. Quando a banca cobra plural de substantivo composto, é nessa linha que ela trabalha. E aí você já sabe né, como proceder. Eu acredito que não não virá algo diferente do que a gente acabou de ver aqui, não. Tá certo? Que é geralmente assim que ela procede. Ok? E aí, né? Nós temos aqui finalizando questão 12. Tá? Queria pedir a você aí que não se esqueça de deixar o seu like. Tá? Seu like é muito importante para nós. Outro dia alguém falou assim: professor, o foi dois likes, né? Dois likes não, quer você tira, tira o like, tá certo? Ok? É, vamos lá. Questão 12, né? Que bom que tá dando tempo a gente resolver todas que tem aí no seu material. O fragmento do texto em que o vocábulo em destaque foi substantivado é: detalhe, né? existe o substantivo e existe a palavra substantivada. Quando é que uma palavra é substantivada? Quando ela vem precedida de artigo. Por exemplo, cantar é verbo, mas o cantar, aí cantar virou substantivo. Não é advérbio, mas o não. O não é, aí o não virou substantivo. O advérbio virou substantivo, certo? Então, se a questão está pedindo uma palavra substantivada, é porque ela não é substantivo. Qual é a dica que eu dou a você? Veja a palavra que não era substantivo. Ó, sua imagem. Imagem já é substantivo, né? O Trotsky. Trotsky, nome próprio, substantivo próprio. Já é substantivo. Técnica, já é substantivo de nascimento. Assinatura, já é substantivo de nascimento. Tá? E aqui, o o eu. Eu é pronome pessoal, do caso reto. Olha a frase aí, ó. E se eu estiver fazendo a barba. E escovando os dentes de um impostor, de um eu apó, é, apócrifo, né? Ou seja, um eu. Aqui não é pronome eu, é o substantivo, porque essa palavra foi substantivada em função do artigo, artigo indefinido. Então, os artigos têm essa capacidade, né, substantivar palavras. Eu digo assim: ó, eu vou, tá? meu eu interior diz para eu não e ao meu eu né então o substantivei, certo ou essa substantivação pode se dar né com pronome possessivo como eu fiz aqui certo ou mas o mais comum é com o artigo tá pode ser artigo definido ou artigo indefinido tá pode ser pronome também como possessivo né como eu citei ao tá, meu eu tá Tá certo? Um eu, o um eu, certo? Ok? Então, esse eu deixou de ser pronome pessoal do caso reto e passou a ser tratado aqui como substantivo. Portanto, questão 12, resposta letra E. E a gente finaliza aqui, tá? Deixo é, meu Instagram, tá certo? É muito importante tá? é, você seguir as redes sociais do Alphacom, tá todas as redes sociais, todo dia nós temos aqui. Eventos gratuitos e de qualidade, ok? Meu aluno, minha aluna, muito obrigado pela atenção, né? Muito bom estar com vocês, tá? Bom restante aí de dia, tá? Boa terça-feira, tá? Espero que você continue com a gente aqui construindo a aprovação e ficando em dia com o português, ok? Ó, oh, né? Beijão no coração, obrigado pela atenção e até nosso próximo encontro, aí, se Deus quiser. Tchau, tchau.